Olá, eu me chamo Aline. Esse modelo de desenvolvimento capitalista não atinge a todos da mesma maneira. Em momentos de pandemia e de crise socioeconômica, a gente sabe perfeitamente quem são as pessoas mais atingidas e que estão na base dessa pirâmide de desigualdade. E são as mulheres, sobretudo as mulheres negras. Seja pela sobrecarga de trabalho aumentada nesse momento de pandemia, isolamento e fechamento das escolas, seja pela dificuldade no acesso aos dispositivos básicos de saúde, nesse momento agravado pela crise, seja pelo aumento da violência doméstica. Nesse momento, toda a situação de precarização, toda a situação de abandono dos nossos bairros, dos lugares onde nós vivemos, o que está acontecendo é que as respostas contundentes estão sendo construídas pelas organizações de mulheres negras. Não é à toa que eu venho com essa nossa camisa. O direito a uma moradia digna e a morar na cidade, assim como o direito a plantar, a garantir soberania e segurança alimentar a partir do seu próprio trabalho. As decisões, os caminhos, a proteção, a busca pela ampla testagem, tudo isso está sendo construído pelo movimento de mulheres negras que se espalha nas mais diversas formas Brasil afora. Soluções alternativas e coletivas que as mulheres tem no seu dia a dia, ao longo da história do tempo, que podem ser socializadas e divididas com outras companheiras. Aí a nossa resposta para uma sociedade antirracista, pautada no feminismo, com as lições do bem viver, para nós, ela passa exatamente por nós reconhecermos que sem enfrentar o racismo como uma questão central no Brasil, nós não temos como mudar a sociedade e não aceitamos voltar para o abandono institucional de antes da Covid.